Família, ó, os dois vão mostrar esse lugar aqui pra mim. Aqui é meio que uma trilha, né? É, nós estamos aqui. Não, vamos por aqui primeiro, podendo já sair aí. Tá, vamos por aqui, né, Débora? É, então vou mostrar aqui Então tudo pra vamos, galera. vocês. Ó, aqui tem uma trilha bem fechada, ó, uma capoeira. Vou mostrar tudo pra vocês aqui como é que é. Pra ele aí, ó. É a primeira vez que eu tô aqui, mas esse aqui que tá na minha frente, ele já teve aqui. Ó, como é que é. Meu nome é Johnny. Uma trilha bem fechada. Nossa, tem que se abaixando bem. Não pisa esse bagulho ficar fundo, ó. Dá um pulo. Quase que eu caio. Acho que ninguém mais vem aqui, por isso tá fechando, né? É, perigoso ter cobra aqui. Vem, eu vou te mostrar onde é esse bambu aqui, ó. Depois nós vamos pra lá. Vem por aqui. Vamos ali mostrar o bambu dele, rapaziada. Ele vai me mostrar o bambu. Sai fora, Ali tem bastante bambu plantado que eles plantam. É planta, né? Que se fala, né? Acho que não, tá sozinho, sei lá. Mas massa aqui, né? Pra lá sai no rancho lá, ó. No rancho. Olha o bambu, ó. Nossa, dá pra vir aqui pegar e fazer uma jangada. Isso aí vai ali forte, vai ali ruim. É, ver aqui com o facão e vai cortando. Olha o bambu, rapaziada. Ali Tem bastante? Ali tem uma trilha, só que ela vai soltar um pedacinho já, ó. Vamos lá? Então nem vale a pena ir ali. Já fui já. Ó, Vamos voltar? um dia a gente vai vir aqui, a gente vai pegar, a gente vai botar uma bota, porque é perigoso ter cobra aqui. A gente vai vir com um facão e vai cortar um por um e vai levar pra casa, porque a gente quer fazer uma jangada. Vamos. É, vamos. A gente até tentou fazer uma jangada fechar com de madeira, mas não deu muito certo. Deixa na frente, deixa pra cá. Daí eu vou. Vai aqui, ó, rapaziada. Ó, vou deixar o link do canal dele aí, ó. Ó, eu descobri que eu falei, mas vamos aumentar aqui, vamos então, eu falei, primeiro dia que nós vimos. É, foi bom ter entrado aqui, senão nunca vocês iam ver os bambu lá. Aqui, ó. Nossa, vamos dar uma caçadora aí sexta, né? Vamos. Aqui vai ser massa, já uma caçadora. E nós amanhã nós vamos aí pra limpar por causa desses matos aí, ó. Nós arrancamos os bambu. É muito fechada essa trilha. Rapaziada, se nós vamos dar uma caçadora, se der certo, nós vamos. Eu nem sei onde eu tô indo, eu só tô seguindo ele ali, ó. Ah, só tem um banco, tem esse cara daqui. A gente tá fazendo parar, vamos ter um vídeo de novo. Aqui nunca vi. É. Onde será que será? Aqui eu nunca vi. Ou já? Será? Não, mas aqui deu pra lá, né? É. Vamos pra aí pra ver. Eu acho que é uma trilha fecha lá na frente, eu acho, ó. Será? Aham. Deixa eu ver aqui. Vamos lá primeiro. Ali é fechado, eu acho. Eu acho que sai naquela lama. Aqui, né, vai? Tamo aqui, galera. É? Ó, galera, aqui tem tipo aqui a mata meio fechado. Nossa. Ó, a gente não vai muito para lá porque a gente não sabe o que tem lá. E também parece que é uma mata fechada lá, ó. Ai, caralho, vai! Caralho! Galera, acabou de dar um susto aí em nós, ó. Fila. Tá vendo, cara? Fazendo. Ah, eu tava gravando aqui pra vocês e esse Johnny aí vem por trás e dá um susto na gente, ah. Não, eu vou fazer vingança. Vai ver, eu vou fazer vingança. Galera, vai ter vídeo de vingança. Ah. Não é por aqui? Não, é por aqui, ó. Vamos lá mostrar aquela outra trilha lá. Depois vamos lá mostrar o rancho pra eles. Aquela trilha, O quê? Se perdeu? tá certo. Por aqui vai lá no rancho, né? Primeiro vamos ali. Mas vocês são distraídos, né? Ah, nós tava gravando assim, ó, nós tava gravando a trilha. Aí ele veio por trás e dá um susto na gente. Eu fiz um barulho em cima de um galho que não sei como que vocês não ouviram. Ó, galera. Pelo amor de Mas é por Deus. onde, Mário? Que eu não me lembro. É por ali que A gente veio por aqui, ó. Não. Não, Não. eu vi. É aqui onde sai naquela outra trilha que eu não mandei tu vir, sabe?
Sai lá, né, lá no começo. Vamos ali no rancho. Vamos. Galera, depois nós vamos ligar ali nas pedras. Esse desgramado deu Bom, a gente vai gravar, eu vou gravar ali pra vocês, num rancho que tem ali. o rancho ali. Vai ver. Ô, o cara que fez é burro. O rancho tá tudo a madeira pilhado. Ah, tô vendo o rancho daqui, ó. Lá no nicho. Eu acho que tem espaço pra ir no rancho, né? Bom, família, eu só vou gravar pra vocês, eu não vou dar corte, nada. Só fique com o vídeo aí. Aí tá bem arriscado, ó. Eu achei um caringuejo bem pequenininho. Hoje o mais ele vai ver. Ó, galera. É Nossa, bem feitinho. Olha lá o rancho do Gão. É bem feitinho esse rancho. o rancho, hein? Olha aí. Nossa, a madeira tá quase quebrando. Eu não vou ir. Não vamos. Eu só gravei até ali. Nossa, ó, a madeira tá afundando, tá caindo, ó. Então veja aquela ali, ó. Do meio, olha. Tá balançando. Não, nem vamos. Pisa ali, pisa ali. Nem vamos voltar. Ó, galera, é o rancho aí, ó. Capaz de a gente ir ali e cair no lodo. É, vamos voltar. No telinho. Ah, é, eu tô com o celular aqui. É, porque eu tô com o celular. tomar o prejuízo, né? Também eu vou sujar tudo. Eu também, meu filho. Quando já se sujando pra mim gravar vídeo aí, galera. Ó, 2 pneus aí, ó. Dá pra pegar e fazer um balanço, amarrar numa árvore. Vamos reto aqui, ó. Eu acho que lá tem um tatilha que eu vi ontem. Você lembra que eu falei que eu pra lá? Acho que tem um tatilha. Vamos lá ver. Aonde? Vai aqui, no começo e vai pra lá. Parece que tinha uma trilha. Vamos lá ver, rapaziada. Vem aí. Não, Vem aqui. pode pular? É? Pode pular? Tu é do outro lado? Não, mas vamos por aqui pra ver se é mesmo. Mano. Aí sai numa trilha, mas não sei onde é. Depois nós vamos. Sai lá na trilha de bambu, tem lá. A gente Ai. tá pensando de pegar pra fazer uma jangada, né? Já fui lá. Vai ser bom. É. Ó, aqui, aqui, A jangada falhou, né? Afundou porque a gente fez. A gente nem gravou pra vocês isso aqui. É, a gente tava fazendo uma jangada, mas no final a gente nem postou porque não deu certo, afundou a jangada. Mas a gente teve uma ideia agora, porque pra lá tem uma trilha que leva num bambu, aí a gente vai pegar um facão e vai lá e vai cortar os bambu, né? E vai fazer uma jangada com os bambu. Os bambu boia mais do que as madeiras. Tô ouvindo barulho. Ó, o outro vai lá na frente. Nem espera. Ô, tu não vai botar a capa? A capa. Vou tirar. Tirar bem. Vai em outra trilha. Os dois não sabem onde é que fica. Eu acho que eles se perderam. Eles estão falando que é por aqui, mas não é. A gente já foi ali. Bom, a gente tá indo lá em outra trilha agora. Ai, é por aqui assim, ó. Ali, ó. Aqui, ó. Tem certeza que é ali? Não sei, parece que tem uma trilha aqui, ó. Onde que entra aqui, ó. Não, aí eu acho que não é trilha. Eu acho que é mais fechado, ó. É, ó. Ó, é. Falei. Não vai sai. Ah, tá trilhando. Não vai sai. Sei lá. Será? O cachorro e a preta verde lá. É, essa trilha aí nem vale a pena ir. É, ela sai ali. Pra lá não tem mais, né? Não tem mais. Galera, acho que eu terminar esse vídeo por aí, porque nós já filmamos. Eu vou gravar mais um vídeo ali na pedra. Bom, família, eu vou terminando esse vídeo por aqui. Não tem mais nada que mostrar. Então, falou. O Cauã, ele terminou o vídeo, mas o Marco falou assim, ó, deu 10 minutos de vídeo. E o Cauã só tinha gravado 7 minutos. Aí ele falou que vai continuar gravando. Aí todo mundo tá gravando. Aí eu vou continuar também aqui, família. Não, mas daí. Ó, tá tendo uma disputa de quem grava mais. Ah, nós vamos, eu já vim aqui. Ah, nessa trilha aqui eu não vi, ó. É, a gente já veio aqui. Nessa trilha eu nunca vi. Tá tudo seco. Eu vou lá. Ó, aqui eu nunca gravei. É, então nem vou aí. É. Ó, uma mata bem fechada mesmo, ó. Aqui é perigoso ter cobra no meio dessas folhas secas, ó.
Olha lá onde o outro tá. Por aí, então, nossa, aí, vamos lá, vamos passar dentro aqui, galera. Nossa, tá difícil de gravar aqui pra vocês. Tem muito mato e tem muita teia de aranha. Nós vamos gravar um vídeo ali nas pedras, né, mãe? É. Dele é de aqui, né, família? Ah, Aqui, aqui. mãe, aqui vamos vir de novo. Ah, aqui sai nos bambu lá, ó. Ah, tipo, tu já veio, mas ó, Não, nós vamos de novo. os dois estão vindo atrás. Cara, eu vou gravar também. Ah, Ali já sai do outro Pô, terreno. essa ó. pedra é oca, olha. Aqui é oco. caraca. Olha aqui, ó. Pegar um martelo e bater nela. pra Aqui ver. não é, ó. Olha o coisa. Aqui tem uma coisa ali, um ouro, né? Din, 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 É, né? din. gravando minha cara, os dois. Din, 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 din. Para, desgraça. Meu Deus do céu, o que é isso? Ó? Olha aí. Ah, aqui, Eu ó. nem vou lá, porque eu sou um... Oh, só vai ser difícil de levar esses bambu lá pra casa. Pô, aqui tem uma aqui. A gente nem sabe de quem é os bambu. Eu vou vir aqui. Ah, Foi alguém que plantou. Ô, mano, vamos vir. Ó, aqui sai outra trilha, ó. ah, não quero nem saber de quem é o bambu, só vou levar. Bom, família, agora eu vou terminando esse vídeo por aqui. Já gravei tudo que tinha que gravar. Então, falou!